Os parlamentares se reuniram nessa terça-feira para a votação dos projetos que vão garantir a adesão do Estado do Rio ao novo regime de recuperação fiscal. O pacote de mensagens do governo foi amplamente discutido na Alerj durante o mês de setembro e recebeu mais de 1.200 emendas dos deputados. Fizemos um debate transparente, quase 30 dias em audiências públicas, ouvindo os servidores, ouvindo os sindicatos, com reuniões de colégio de líderes. Fizemos 3 reuniões de colégio de líderes com a participação dos servidores. Hoje mesmo fizemos uma reunião que começou 10 da manhã, terminou quase 2 da tarde, onde todos os servidores representantes estiveram dentro do plenário. O novo regime tem duração de 10 anos e estabelece condições para o pagamento da dívida de 172 bilhões de reais do Estado com a União. No primeiro ano, o pagamento fica suspenso e nos 9 anos seguintes é feito de forma parcelada. Ao todo, o Rio terá 30 anos para quitar a dívida. O projeto de lei que autoriza o Rio a aderir ao novo acordo atualiza as normas do antigo regime homologado em 2017. O texto original enviado pelo governo vedava novas contratações e a realização de concursos públicos. Por emenda, os parlamentares conseguiram garantir novos concursos, desde que preencham cargos considerados em vacância desde 6 de setembro de 2017, data da adesão ao primeiro regime de recuperação fiscal. A lista com novos concursos será enviada para a aprovação do governo federal. Nas demais leis estão consignadas que o Poder Executivo está autorizado a submeter, não só com a vacância, mas propor novos concursos. De 2 em 2 anos, o Rio de Janeiro pode, inclusive, aplicar isso junto ao Confaes e aplicar, inclusive, junto ao governo federal. Em todas as leis, isso ficou resguardado, o direito de aplicação de recurso dentro das vacâncias que já existem e que podem acontecer. E, portanto, eu acho que o Estado do Rio de Janeiro avança. Também aprovada a mensagem que determina a extinção do adicional por tempo de serviço, os chamados triênios, para os servidores que ingressarem no serviço público a partir do ano que vem. Como compensação, o governo propõe a criação da licença capacitação para a realização de cursos de aperfeiçoamento. As promoções, progressões de carreira e licenças-prêmio serão mantidas. Por emenda, os parlamentares conseguiram garantir triênios para os aprovados em concursos públicos com editais lançados ainda este ano. O que estava escrito no encaminhamento, na mensagem, era até considerados concursos homologados. A homologação é a parte final do concurso, é o resultado final do concurso. Então, ainda que houvesse autorização para o concurso, isso não atenderia os servidores. Exemplo típico, inspetor de polícia fazendo concurso para delegado. A homologação não se dará agora, a homologação só se dará em 2022, portanto não seria alcançado. Estão debatendo isso hoje aqui com o presidente do Rio Previdência, com o deputado Márcio Pacheco. A gente conseguiu trazer um texto que diz que permanecerá o direito aos servidores aprovados em concurso, cujo edital tenha sido lançado até dezembro de 2021. Outra exigência do regime de recuperação fiscal é o limite de um teto de gastos no orçamento público do Estado. O teto de 2022 terá como base as despesas primárias desempenhadas em 2018, corrigidas pelo IPCA acumulado, de janeiro de 2018 a dezembro de 2021. O valor estimado é de 71,6 bilhões de reais, com reajuste de quase 22%. Estão excluídos do teto de gastos os repasses para municípios e as despesas com saúde e educação realizadas para cumprimento do mínimo constitucional. Também ficam de fora os fundos constitucionais, como o de Conservação Ambiental e Desenvolvimento Urbano, o FECAM, o de Investimento e Ações de Segurança Pública e Desenvolvimento Social, o FISED, e o de Combate à Pobreza e Desigualdades Sociais, FECP. Os empenhos de 2021 só ficariam totalmente concluídos, segundo o governo, em janeiro do ano que vem. E aí perderia-se o prazo do regime.
Então, dentro dessas condições, foi acatado o teto de gastos. Mas ainda mais, retirado do teto de gastos as despesas obrigatórias de educação e saúde, o FISED, o FECAM, a emenda constitucional da FAPERJ, os fundos constitucionalizados. Né? Então, nós fomos avançando, né? No sentido de o teto de gastos ser menos limitador do que a proposta original. Eu, por exemplo, lutei muito, não fui o único, mas lutei muito para que a gente preservasse os recursos do FECP, do Fundo Estadual de Combate à Pobreza, porque como é que pode, nesse momento em que aumenta de maneira exponencial a pobreza, a miséria, o desemprego, a população em situação de rua, o Rio de Janeiro ficar travado sem o seu principal instrumento, sem o seu principal instrumento de adotar políticas ou programas ou iniciativas para combater a pobreza, combater a miséria, que infelizmente avançou demais. É lembrar, por exemplo, do Fundo Soberano, que nós aprovamos recentemente na LERJ, que ainda depende de regulamentação, mas é um fundo constitucionalizado, ele foi preservado. O que é o Fundo Soberano? É a possibilidade de nós termos recursos, um colchão de amortecimento para fazer investimentos estruturais, que, pessoal, a gente precisa ter uma agenda de desenvolvimento, gerar receitas, né? E distribuí-las, evidentemente. As regras para aposentadoria e pensões por morte no regime próprio de Previdência Social do Estado também vão passar por alterações. Os parlamentares votaram uma proposta de emenda constitucional e um projeto de lei complementar que tratam da reforma previdenciária. Para os novos servidores, a idade mínima para aposentadoria passa de 55 anos para 62, no caso das mulheres, e de 60 para 65, no caso dos homens. Já os servidores atuais podem optar entre duas regras de transição: o sistema de pontos, em que a soma da idade do contribuinte e dos anos de contribuição deve ser de 86 para mulheres e 96 para homens, ou o pedágio, que aumenta em 20% o tempo de serviço restante após a implementação da reforma. Algumas categorias continuam a ter regras diferenciadas, como professores do ensino básico, servidores com deficiência ou expostos a riscos biológicos. Policiais civis, penais e agentes do DEGASE, por exemplo, terão idade mínima de 50 anos para homens e mulheres. O texto também prevê mudanças no cálculo da aposentadoria dos novos servidores, que será a média das remunerações ao longo da vida profissional e não das contribuições mais altas. Foram mantidas as regras atuais para concessão de abono permanência e de pensão por morte. A PEC foi aprovada por 54 votos favoráveis, 14 contrários e uma abstenção. Nós temos que replicar exatamente aquilo que foi feito para a União. E nós fizemos isso. Lógico que quando esse projeto vem para a casa parlamentar, tem a parte política das negociações. Agora, se vai ser aprovado ou não todas essas modificações que estão sendo feitas no plenário, a gente vai tentar negociar com o regime. Tá? Há possibilidade do regime não aceitar e a gente não conseguir entrar no regime. Isso vai depender da nossa negociação com eles. Tem alguns pontos que é inegociável com o regime, tipo idade mínima, tem que replicar exatamente o que está na emenda constitucional 103. Outras coisas, a gente acha que a gente pode negociar, tipo pedágio e outras coisas. Não é fechado, a gente vai tentar negociar. Se vamos conseguir ou não, a gente não sabe, porque a gente não é o regime. Eu falo com a autoridade de quem participou efetivamente de 12 audiências públicas, presidi a maioria delas, e enquanto presidi, democraticamente abri voz para que qualquer representação do servidor público aqui estivesse. Na realidade, a PEC, além de ser uma exigência para o regime fundamental para o Rio de Janeiro ter uma reedificação financeira, mais do que isso, é a efetivação da garantia de direitos do servidor público. Foi um trabalho de consenso da casa, todas as forças partidárias, todas as correntes aqui dentro interagiram e nós chegamos a um texto que garante, assim como eu disse desde o primeiro momento, nós não vamos tirar direito de nenhum servidor. Nós mantivemos o direito de todos os servidores. Além disso,
Ainda avançamos na questão que está parada há mais de 10 anos, que é a questão das perdas inflacionárias. Nós conseguimos que o governo, com a sensibilidade do governador Cláudio Castro, pudéssemos botar o dedo nessa ferida e avançar no que diz respeito à garantia das reposições das perdas inflacionárias. Uma emenda de minha autoria garante ao servidor policial civil, agente do DEGASE e também a Polícia Penal, justamente uma regra de transição, já que essa categoria vai passar a ter uma idade mínima. O plenário também aprovou a proposta que autoriza a doação de 18 milhões de reais do Fundo de Recursos da Alerge para pesquisas da Universidade Federal Fluminense sobre a Covid-19. O texto inicialmente foi apresentado pelos deputados André Siciliano e Valdec Carneiro, mas recebeu a assinatura de outros 31 parlamentares. São frutos da economia que realizamos nos últimos anos. E esse exemplo aqui do prédio, centralizamos 3, 4 prédios para que a gente pudesse economizar ainda mais, um prédio adaptado, um prédio com sustentabilidade, questão de água, energia, recursos economizados, recursos que a gente pode fazer para melhor ser aplicado, por exemplo, pela UF, que vai fazer uma estrutura que vai servir para as demais universidades e institutos de pesquisas em relação ao Covid. Aprovado ainda o projeto do deputado André Siciliano, que destina 20 milhões de reais do Fundo Especial da Alerge para o Fundo Municipal de Assistência Social do Rio de Janeiro. A proposta teve apoio de mais 28 coautores. A Secretaria de Assistência possa fazer o acolhimento de famílias e famílias que hoje estão aqui morando nas ruas da capital, morando embaixo das marquises. Então a gente espera ver acolhidas essas famílias. Tem um projeto muito bacana por parte da secretária Laura Carneiro e a gente espera acolher com dignidade essas famílias, porque a fome está matando aqui na capital, de verdade, né? As mazelas do Covid, o momento econômico do país, então isso fez com que muitas das famílias hoje morando embaixo de marquises, morando em barracas de camping aqui no centro do Rio de Janeiro. Então...